Olá pessoal, olá minha gente, aqui é Divan Ribeiro, né, o Ivan Ribeiro do canal o Diário do Imigrante. Hoje eu vou, eu vou compartilhar com vocês, tá certo, um, um tema né, de grande importância é, para as nossas vidas que é acerca de planejamento, que é acerca de metas, acerca de sonhos, né, acerca de objetivos de vida. Nós sabemos que é de grande importância é, nós temos um sonho né? um sonho definido né? e também é de grande importância trabalharmos metas para alcançarmos estes sonhos né? para alcançar o nosso sonho porque nós sabemos que tem sonhos que são de curto médio e longo prazos né? tem sonhos que você vai realizar mais rápido, tem sonhos que você vai, de, vai realizar com, de maneira é, intermediária, tem sonhos que vai de, levar mais tempo né, para a sua vida. Né? Eu e Patrícia, nós temos muito isso trabalhado. É, essa semana passada eu estava conversando com ela é, acerca de alguns pontos né, que nós temos é, para as nossas vidas, e é algo que que eu eu gosto sempre de anotar até Patrícia fala que eu gosto de rabiscar muito gosto muito de só que isso é uma forma de eu manifestar as minhas ideias né tipo o que é que acontece eu tenho as minhas ideias aqui e eu pego a caneta e passo para o papel isso é uma forma de eu sentir que eu estou no processo que eu estou no caminho né e são essas coisas né que fazem é nós possamos é, alcançar ou nos, nos alegrarmos no processo. E certas vezes né, nós nos deparamos com certas situações que, quando nós vamos ver, nós vamos meditar, aí nós observamos que as coisas estão acontecendo nas nossas vidas. Né? É, tem coisas tipo, eu compartilho bastante né, no Diário do Imigrante. Né? Tanto no meu canal no YouTube, meu, minhas outras redes, no né? Instagram, né? e outras redes sociais né? que estamos presentes, eu compartilho muito falando sobre sonhos, sobre metas, sobre, sobre objetivos. Por quê? Porque, cara, é, se nós não tivermos uma meta clara, se nós não tivermos um porquê claro na nossa vida. Qualquer dificuldade que vier né, ao nosso encontro, é, nós desistiremos na primeira adversidade, no primeiro obstáculo. É por isso que é de grande importância você ter, ter anotado mesmo, né? não, não tenha vergonha, né? tenha um caderno com as suas anotações, né? nele coloque os seus objetivos, coloque as suas ideias. Talvez, né, para alguns algumas ideias que você tenha, pareça, pareça loucura né, para alguns mas acredite acredite nos seus sonhos acredite nas suas ideias né, porque você tem que acreditar em você porque se você não acreditar em você quem é que vai acreditar a primeiro, o primeiro passo né, na, na questão da realização de sonhos, é você acreditar nos seus sonhos, é você acreditar em você, é você acreditar no seu potencial. Né? E, e as demais coisas vão acontecendo, você vai trabalhando né? e vai progredindo, vai prosseguindo. É, tem coisas que é necessário passar pelo processo, é necessário aprendermos com o processo e passarmos né? até mesmo para construirmos a nossa história porque lá na frente você vai ver né, o, quão, o, o, o quão difícil foi a sua luta, o quão difícil foi o processo, você vai ver e vai valorizar né, cada etapa que você passou na sua vida. É, tipo, eu e Patrícia nós temos, a questão um plano financeiro. Nós sabemos que eu estou um ano, vai fazer um ano e quatro meses que eu e Patrícia saímos do Brasil e nós temos um objetivo definido, né? já que em Portugal é, para as nossas vidas nós temos sonhos, né? nós temos algumas metas é, específica e estamos trabalhando. aí talvez você se nos questione, de é, mais como vocês estão trabalhando. primeira coisa nós é, nós até compartilhamos nos vídeos anteriores, né? se vocês quiserem fazer uma visita, né? se inscreva no nosso canal, deixe seu like, faça uma visita que o que é que acontece? Um dos pontos que nos fizeram vir para Portugal foi justamente a questão da moeda. Né? Eu vou compartilhar aqui com vocês. É, aqui, Nesse... Aqui, vou compartilhar com vocês. Aqui, Nota de 100 euros. Eu tenho aqui em mãos. 425 euros. O que significa? Significa a metade de um salário, metade de um salário, né, 425 euros, convertendo para o Brasil, isso aqui vai dar em torno de 2.500 reais, vocês estão entendendo mais ou menos qual é a lógica? E por, tipo, nós trabalhamos aqui, nós sabemos, quando nós viemos para Portugal, nós sabíamos que Portugal não era um país, né, que nos dá uma questão financeira excelente em termos de, para ganhar dinheiro, uma que as nossas profissões é tipo eu como professor de história, Patrícia como como psicóloga, né? nós não iremos exercer. Né? Hoje o trabalho no setor de restauração, ela também. Mas tudo é um processo, tudo é uma questão de tempo. E tipo nós temos um plano, vocês estão entendendo. Tipo nós temos um planejamento de vida. E a partir do momento que você tem um planejamento de vida, as coisas ficam claras. Quando você tem anotado no seu o seu caderno, né? Os seus planejamentos, as coisas fluem e você trabalha em cima do seu planejamento. Porque não adianta você anotar, né, as coisas aqui e não seguir o plano. É necessário seguir o plano, porque certas coisas vão acontecer na sua vida se você seguir o plano, né? tipo isso é para a vida, isso é para um plano de negócios, né, da sua empresa, né, isso é para qualquer coisa. Se você não tiver um, você primeira coisa você tem que ter um planejamento, né? Depois que você tiver o seu planejamento, o seu plano, o seu plano de negócio, o seu plano de vida, você começa a trabalhar em cima do seu plano, porque aí você vai ter um direcionamento. A partir do momento que você tem um direcionamento, você vai ter uma visão clara do percurso que você vai seguir. Entendeu? E você vai aprendendo no processo, vai evoluindo, né, vai buscando crescer, né, buscando aprender, né? Tem coisas tipo que na nossa vida que vale mais do que dinheiro. Tem certas certas coisas, tipo um exemplo, um exemplo prático, né? Se alguém chegar aqui e dizer, eu te dou 20 euros. Tu prefere 20 euros ou Ganhar esse livro aqui, O Segredo da Mente Milionária. Entendeu? São coisas que, por exemplo, aqui é passageiro, isso aqui é com conhecimento. E conhecimento vai para o resto da vida. Conhecimento ninguém tira de você. Entendeu? E são essas coisas, são mínimas coisas que você tem que valorizar na sua vida. Valorize as etapas que você está vivendo, valorize cada processo, né? valorize né, cada percurso, né? Cada obstáculo, sabemos que não é, não é fácil, não vai ser fácil, mas persevere, busque aprender no processo e automaticamente você vai evoluir como pessoa, como profissional, né? E as coisas vão acontecer na sua vida. Claro, eu sei que às vezes bate aquela ansiedade, né? Nós queremos ter o resultado mais rápido, né? Tipo eu tenho um planejamento aqui, Até até eu mostrei a Patrícia, um planejamento, um projeto de independência financeira, tipo para 5, 10 anos, né? Mas tipo tem situações na nossa vida que bate aquele, aquela vontade de da coisa acontecer agora, da coisa daqui a querer acontecer daqui a seis meses. Só que é um tempo. Pode acontecer, pode acontecer antes antes de 5 a 10 anos, mas é necessário Seguirmos o percurso e aprendermos com, no percurso, né, no processo. E fazendo assim, as coisas só tendem a acontecer né, nas nossas vidas. É, e o resultado vai vir. Vai vir, acontece, você vai realizando os sonhos, né, os sonhos de curto prazo, você vai realizando os sonhos de médio prazo, você vai realizando os sonhos de longo prazo. Tudo é no tempo. Tudo é um processo e tudo é no tempo. Mas busque viver cada momento, busque realizar cada sonho. Né? Os sonhos de curto prazo, os sonhos de médio prazo e os sonhos de longo prazo. Porque a partir do momento que você realiza os seus sonhos, é, é uma sensação sensacional é uma alegria é, sem explicação. É, aquela alegria de realização de sonhos. É muito bom, tá bom? Por isso que eu estarei aqui é, sempre compartilhando com vocês. Busque realizar os seus sonhos, tá bom? Busque alcançar os seus objetivos né? e, e é dessa forma. Já pedindo, se inscreva no canal, tá bom? Deixe seu like, faça uma visita nos nossos vídeos aí. Nós estamos é, chegando a marca de mil inscritos no Instagram, é, já... 1.300 no, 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 no. Melhor falando, estamos chegando a mil inscritos no, no YouTube, já estamos com mil e pouco no Instagram. Faça uma visita no TikTok, no Kawai, né? em todas as plataformas nós estamos presentes, tá bom? E é isso, aqui tá, aqui na meu canal no YouTube, né? O Diário do Imigrante. E é isso aí, pessoal. É isso aí isso aqui fica um pouco né, do nosso da nossa experiência tenha planejamento tenha um planejamento bem definido para a sua vida né? e as coisas tendem a acontecer quando você tem um planejamento tem um plano de ação e segue o seu plano de ação tá bem e é isso aí e muito em breve está vindo novidades está vindo vídeo novo aí tá bom estou num processo aqui depois eu estarei trazendo para vocês também um vídeo acerca desse assunto que é também muito importante, né? Que está acontecendo na minha vida. Tá bom? Valeu, pessoal. Até a próxima.